ritmo atual, até 2035, o consumo de energia no planeta crescerá em mais de 50%. A cada dia, o homem busca alternativas para que as fontes de energia não se esgotem. Aprendemos a aproveitar a energia natural do Sol, a extrair a energia gerada pelo vento, bem como a energia elétrica produzida pela água. Hoje, a maior matriz energética segue sendo o petróleo, com 78% do fornecimento mundial. Sendo um recurso finito, resta saber por quanto tempo poderemos contar com ele. Das fontes renováveis, surge o conceito dos veículos verdes, que se alimentam exclusivamente de energia elétrica. Um carro que independe de combustíveis fósseis e que não polui. Substâncias como monóxido de carbono, um dos causadores do efeito estufa e, consequentemente, do aquecimento global, e óxido de nitrogênio, que provoca chuva ácida, deixam de ser emitidos. Por fora, um veículo comum, mas no lugar do tradicional motor a combustão, um motor 100% elétrico, compacto e eficiente. Enquanto o motor a combustão proporciona aproveitamento energético em torno de 25%, o elétrico chega aos 95%. O carro tem tecnologia embarcada de primeiro mundo e conta com parametrização em software que auxilia a mudar o comportamento do automóvel, se você quer um carro mais ágil, um carro mais conservador, e dessa forma romper todos os obstáculos que encontrarão na estrada. A montadora italiana Fiat desenvolveu o Palio e-Candy elétrico em parceria com a Itaipu Binacional, a maior usina hidrelétrica do mundo em produção de energia, localizada na bacia do Rio Paraná, na fronteira do Brasil com o Paraguai. Este veículo é confiável, verdade? É confiável, o motor é bastante confiável, é bastante resistente, verdade? Que no tempo que nós estamos utilizando aqui, verdade? Com a prova, com os testes que estamos fazendo, verdade? Respondeu bastante, suficientemente, verdade? A la expectativa que nós temos, verdade? E para encarar esse desafio, testar a economia e a praticidade do carro elétrico, o jornalista Paulo Rolo monta uma equipe em conjunto com o documentarista Valdec de Souza, a fotógrafa Giane Luque e o cameraman Júnior de Souza. Na verdade, o Zero Emissão foi um desafio único, porque apesar de estar há 26 anos fazendo esse tipo de projeto, nunca eu tinha imaginado que fazer com um carro elétrico seria possível, porque, primeiro, nunca ninguém fez isso antes, e, segundo, os desafios seriam, como foram, enormes. As questões como as recargas do carro, porque a autonomia do Fiat Palio e-Candy é de 100 km por carga, que variava de 80 a 110, e onde recarregaríamos, os países com as suas voltagens diferentes. Então eu cheguei a ter um pouco de medo de não conseguir superar esse desafio. A maior preocupação da equipe, sem dúvida, foi com o veículo elétrico, né? Depois do curso intensivo que a gente teve em Itaipu, né, a gente viajou bem mais tranquilo, né, bem mais confiante, né, no Palio. E com isso a gente pôde ficar mais solto, né, para captar imagens, para ir em busca das imagens. Os quatro integrantes, fui eu que mais dirigi o Palio. E essa sensação, essa experiência que eu tive, foi inesquecível. Quando eu vi que a Fiat e Itaipu aceitaram participar do desafio, foi o momento que eu percebi que eu estava no caminho certo e que esse projeto tinha que ser feito. Então, dentre todos os projetos que eu fiz em 26 anos e percorrendo 71 países, nenhum projeto se compara ao que foi a beleza, o ineditismo desse projeto, somado ao fato de não termos emitido poluentes durante a viagem. A equipe como um todo, né, ela tinha uma grande responsabilidade no dia a dia, não só com o Palio, mas na nossa alimentação,
onde a gente ia dormir, né? Hora dormia em postos de gasolina, hora dormia em deserto, hora beira de estrada. Como fotógrafa, trabalhar no projeto Zero Emissão me deu muita satisfação e orgulho. Registrar as belezas dos 15 países do percurso foi muito legal. O Palio se desenvolveu muito bem durante todo o trajeto, né? E a gente conseguia, né, cumprir a nossa meta, que era de no mínimo 300 km ao dia. Antes de pegar a estrada, foi necessário preparar o carro de apoio, o motorhome, que dará suporte à equipe até o destino final, a usina de Itaipu, no Brasil. Painéis solares são instalados no teto do motorhome. A energia solar ajudará na recarga dos computadores, câmeras, rádios e até do carro elétrico. O último passo é a adesivagem dos veículos. É dessa maneira que a expedição será reconhecida em cada um dos 15 países que os expedicionários cruzarão. Abril de 2011. O desafio começa em Los Angeles, Estados Unidos. Pela frente, mais de 20 mil quilômetros de adrenalina e belas paisagens. Essa é a primeira expedição mundial com um carro de passeio 100% elétrico. Tudo pronto para partir. O primeiro destino, a Península da Baixa Califórnia, no México. A meta da equipe é dirigir 300 quilômetros diários durante a travessia, mas todos terão muito trabalho. O veículo elétrico leva 8 horas para recarregar, percorrendo até 110 quilômetros por carga. Além de belas paisagens desérticas, a Baixa Califórnia foi escolhida também para que a equipe evitasse as congestionadas estradas mexicanas logo no início da viagem. A expedição segue pela Ruta 1, em direção à Ensenada, a terceira maior cidade do estado da Baixa Califórnia. De lá se vê a Costa Dourada do Pacífico. É um caminho que exige redobrada atenção. São centenas de quilômetros sem acostamento, em uma rodovia estreita e perigosa. Ensenada é cercada por montanhas, com uma fauna e flora impressionantes. A pesca ajuda a mover a economia local. A equipe segue para o sul da cidade, chegando onde está localizado um dos três grandes geysers marinhos do mundo, conhecido como La Bufadora, uma caverna ao nível do mar. A pressão das ondas, somada ao ar preso na caverna, faz com que a água exploda a uma altura de até 20 metros, com um ruído impressionante. Os expedicionários param para o primeiro almoço na estrada. A cozinha adaptada no trailer permite refeições rápidas. A função de chefe é do jornalista Paulo Rolo. No cardápio, risoto de sardinhas. E a temperatura ambiente começa a subir. Com um colorido de encantar os olhos, a equipe confirma porque o México é um país caliente. Inúmeras conservas de pimentas enfeitam a beira da estrada, eleitas as mais potentes do mundo. A estrada em meio ao deserto é o palco ideal para testar a eficiência do palio elétrico. A equipe se prepara para obter as melhores imagens. O silêncio predomina ao dirigir um carro elétrico. Os únicos ruídos advêm do vento e do atrito dos pneus com o solo. De volta para a Ruta 1, já no sul da península, a equipe chega a La Paz. La Paz é a capital da Baixa Califórnia Sul, localizada em uma grande baía natural. O ponto turístico clássico de La Paz é a primeira calle, a primeira rua, um quarteirão da Ventana El Mar, a janela para o mar. Uma rua muito movimentada no verão. Aqui, a equipe recarrega a energia nas águas transparentes da Baixa Califórnia. Mas é hora de embarcar os veículos e partir. Foi necessário deixar a estrada e cruzar de navio o Mar de Cortês.
A viagem a bordo do Santa Marcela durou 18 horas, em uma navegação serena sobre o mar azul cobalto do Golfo da Califórnia. O veículo elétrico é recarregado no próprio navio. O horizonte se transforma. A chegada ao continente ocorre pelo porto de Mazatlán. A equipe retoma o caminho. Montanhas, vulcões, belas paisagens. E o México vai ficando para trás. A viagem segue para o sul, em direção à segunda fronteira da expedição. Bem-vindos a Guatemala. A primeira cidade é La Mesilla. Ainda é preciso superar os burocráticos trâmites aduaneiros. Mas antes disso, em plena aduana, a equipe é surpreendida por uma excêntrica festa de máscaras. É a tradição na Sexta-feira Santa. Já na rodovia, o rumo é a cidade da Guatemala, capital do país. São cerca de 330 quilômetros a serem percorridos na rodovia pan-americana. São horas dirigindo entre os vales, numa região quase deserta. Até agora, esse foi o pior caminho enfrentado pela equipe. Cada vez mais perto da capital, o cenário muda. Nas ruas, ônibus coloridos chamam a atenção. Pinturas adornam as latarias, transformando o centro da cidade em uma galeria de arte móvel. Do alto, a velha capital em ruínas, destruída por um terremoto em 1715. A Catedral de San José foi construída em 1541. Os terremotos, ao longo dos séculos, provocaram a demolição em 1669. Reconstruída, foi consagrada anos depois. Antígua tem 12 igrejas. Nossa Senhora das Mercedes é rica em detalhes de arte barroca, com elementos indígenas, padroeira da cidade. Cerca de 70% da população guatemalteca é católica, fé que transparece nos eventos de devoção. Caminhar pelas ruas da cidade antiga, tombada como patrimônio mundial pela Unesco, é como estar em uma vila espanhola do século XVII, marcada pela arquitetura com seus arcos e pelas ruas de pedra. Atmosfera de história que se contrasta com o contemporâneo. A Guatemala é um país formado por mais de 20 etnias indígenas, que herdaram dos antepassados maias as tradições e a cultura. O colorido enfeita as ruas de Antígua. Nos mercados, cores vibrantes retratam o cotidiano e o passado, como cópias das antigas máscaras de jade e as de animais utilizadas nos rituais religiosos maias. A culinária é rica em sabores, aromas e texturas. Milho, pimenta, feijão são iguarias que se destacam. A música popular é regida pela marimba, instrumento de percussão declarado como símbolo da pátria. Produzida a partir do cedro, gera sons e timbres que encantam. No final do dia, Antígua se despede com mais cores. A viagem segue para o sul, no roteiro, um dos destinos mais aguardados pela expedição, Honduras. Poucos minutos após cruzar a fronteira da Guatemala, a placa à beira da estrada anuncia o destino. Mais à frente, árvores centenárias guardam a entrada de um dos mais impressionantes sítios arqueológicos maia, as ruínas de Copán. Essa cidade foi erguida entre os anos 300 e 900 da Era Cristã. Estima-se que mais de 20 mil pessoas viveram em Copán durante esse período. Esculpido nas rochas,
o interesse desse povo pela astronomia. Registros do tempo e movimento dos astros no universo. Copan foi um dos principais centros artísticos e científicos da cultura maia. As estelas, os monumentos em pedra, narram a história dessa cidade. Em Copan estão 38 das mais belas esculturas produzidas pela arte maia. Detalhes representam deuses e governantes. Na arquitetura marcada por pirâmides e templos, se destaca a escadaria dos hieróglifos. As inscrições formam um dos maiores textos conhecidos da era maia. Ao buscar o topo da escadaria, os sacerdotes poderiam se comunicar com os deuses. Copan ficou escondida até o século XVI, quando as tropas espanholas a descobriram. Hoje, muitos turistas visitam as ruínas, protegidas pela Unesco como Patrimônio da Humanidade. No Museu da Escultura, ao lado do parque, peças são preservadas da ação do tempo. Com cores fortes, a réplica do Templo de Rosalila atrai o olhar. O templo era destinado à adoração do Deus Sol. Pela primeira vez na viagem, a equipe encara a estrada com chuva. Desta vez, o rumo a El Salvador. El Salvador é o menor país da América continental, mas com muito a ser conhecido. A população mestiça, de índios e espanhóis, é alegre e amistosa. Bem-vindo aqui a El Salvador. A capital, San Salvador, conserva o encanto da época da colonização espanhola, uma das primeiras cidades europeias do Novo Mundo. Usar o Tricitax é um meio para se conhecer a vida salvadorenha. Nas ruas, as cores surgem da abundância de frutos tropicais. Ervas são vendidas como remédios. E o artesanato propicia a renda de muitas famílias. Um dos impulsores da economia do país é a extração do bálsamo. Para conhecer o processo, a equipe viaja para San Julián. Nos bosques úmidos, árvores com mais de 100 anos. A extração do bálsamo, que começou no período colonial, ainda é artesanal. É preciso subir alto para iniciar a retirada. A própria madeira de bálsamo é usada para produzir a chama que causa a ferida no tronco da árvore. O processo é demorado. Depois de 8 dias, um pano é colocado para sugar a resina que aflora da ferida. Mais 15 dias e o tecido é cozido. Na prensa, bálsamo e água saem juntos. Deste lado, o resultado é um líquido denso, puro bálsamo. O néctar do bálsamo é usado tanto para alimentação como para produtos estéticos e medicinais. E para nós é muito importante porque ha sido a fonte de trabalho para muitas pessoas e muitos hemos vivido, hemos crescido, nos hemos formado a raiz de esta produção de bálsamo. Então, aparte de ser cultural e que a gente ha seguido propagando este arte de la resina, também viene a parte econômica, ¿verdad? Porque se exporta e de ello, pues, isso trae divisas ao país, com o qual, pues, nosotros podemos salir adelante. E na parte agrícola também. O menor dos territórios maias está em El Salvador. San Andrés é um dos sítios arqueológicos ainda em escavação. O povoado foi abandonado devido à grande erupção no lago Ilopango. Existem no país mais de 20 vulcões. Essa cratera abriga o vulcão Boquerón. Sua última erupção ocorreu em 1917. E foi catastrófica. Mas a terra vulcânica garante um solo fértil. A vegetação verde e diversas flores embelezam as montanhas. A natureza exuberante de El Salvador está ameaçada. Dos escapamentos saem parte das causas principais da contaminação e poluição ambiental do país. A equipe deixa El Salvador. O pôr do sol enfeita a paisagem. E o sexto país do roteiro é o maior da América Central, a Nicarágua. A expedição segue para a histórica Granada,
uma cidade cheia de detalhes, de arquitetura colonial e neoclássica conservada. É de charrete que se conhece o charme local. Difícil não se encantar por Granada, com rico artesanato e povo gentil. A estação ferroviária conserva os ares do auge agrícola do período colonial. Tudo em Granada é colorido. O calçadão e o coração do centro antigo, as suntuosas igrejas como o amarelo vibrante da catedral. Entre as cores, as igrejas queimadas chamam a atenção. Do alto da igreja La Mercedes, a mais antiga de Granada, se vê todo o centro histórico. Por instantes, o tempo para. Logo, o silêncio é quebrado. A cidade tem outro atrativo, o Grande Lago Nicarágua, também chamado de Cocibolca. A sensação é de estar à beira-mar. A brisa refresca o calor de quase 40 graus. A temperatura aumenta rumo ao Parque Nacional Vulcão Massaia. O caminho sinuoso exige do carro o consumo de 82% da carga elétrica. O vulcão ativo expele gases tóxicos. O cheiro de enxofre é muito forte. A caminhada puxada até o topo da montanha reserva uma surpresa. A história conta que no século XVI, uma cruz foi fincada na boca do vulcão pelo padre Francisco Bombadilha em um ritual de exorcismo. A cratera seria a entrada para o submundo. É no final do dia que a paisagem se torna ainda mais fantástica. Despedida ideal da Nicarágua. A viagem segue pela Rota 1, destino Costa Rica. No caminho, o Parque Eólico Amaio. São 19 turbinas eólicas capazes de gerar até 2,1 megawatts cada. Cada torre tem 125 metros e pesa 400 toneladas. Logo que atravessa a fronteira, a expedição alcança 10 mil quilômetros rodados. 7 países explorados sem qualquer problema com carro elétrico. À beira da estrada, traços da vida tranquila no país. Carro de boi ainda é usado em pleno século XXI. Costa Rica tem a tradição de preservar o meio ambiente. Os parques nacionais protegem 10% do território. Outras áreas protegidas e de uso restrito elevam esse percentual para 27% do país, além de 16% da vida marítima. Neste pedaço do paraíso está 6% da biodiversidade mundial. As florestas costas-riquenhas abrigam animais exóticos, como a calocita formosa, ave típica da região. Voam sobre a Costa Rica mais de 800 espécies de aves. Dezenas de iguanas habitam o Parque Junquilau. Estes lagartos podem medir até 1,80 m de comprimento adultos. Quanto mais velhas, as iguanas preferem frutos e folhas. Montanhas, muito verde, cercam as estradas. É agradável dirigir pela Costa Rica. As flores colorem os enormes jardins. O país é um dos maiores produtores mundiais de flores e plantas tropicais. A Costa Rica é banhada pelos oceanos Atlântico e Pacífico. As praias são um espetáculo à parte. O mar do Caribe banha a areia branca. Já no Pacífico, estão as praias mais vulcânicas e de areia escura. O cenário deslumbrante se reflete na vida pacífica dos costas-riquenhos.
Desde a década de 50, as Forças Armadas foram extintas. A população não coloca as mãos em armas há mais de 60 anos. Segurança e beleza que atraem mais de 1 milhão de turistas ao ano. No roteiro, o último país da América Central. A equipe chega ao Panamá por Passo Canoas. E logo segue para o Canal do Panamá. São 81 quilômetros de vala artificial que atravessam o país, conectando os oceanos Pacífico e Atlântico. Para driblar os desníveis entre os oceanos, comportas funcionam como elevadores para os navios, que os elevam em até 26 metros acima do nível do mar. Leva em torno de 10 minutos o navio passar por cada inclusa. Já a travessia por todo o canal demora de 8 a 10 horas. Por ano, passam pelo canal cerca de 13 mil navios. As portas maciças de aço das reclusas têm 40 metros de altura e pesam 745 toneladas cada uma. Essas comportas datam da inauguração. Desde 2007, todo o controle das reclusas é informatizado. O museu conta a história. Os franceses tentaram construir o canal em 1878. Falharam. Entre a independência do Panamá da Colômbia, os Estados Unidos retomam as obras. Em 1914, o projeto inaugura. O cinegrafista Valdec Júnior pega carona em um cargueiro. É preciso equilíbrio para subir nessas escadas. A embarcação não pode parar. Do alto, se vê parte da extensão do canal. Navios ancorados aguardam a travessia. À frente, a grandiosa Ponte das Américas. Mais de 1.600 metros que cruzam o canal e interligam as Américas Central e do Sul. A inauguração do novo canal do Panamá está prevista para 2014, centenário do atual. O objetivo é que navios maiores, com mais de 32 metros de largura, possam passar pelo estreito. A cidade antiga é conhecida como Casco Velho. Encanta pelas históricas ruínas. E a nova capital está a 2 quilômetros da primeira. Moderna, cresceu para o alto. São os edifícios mais altos da América Latina. Mesmo assim, a tradição permanece. A dança folclórica panamenha é expressiva nos gestos, nas cores e nos passos. O Festival de Diablos e Pombos celebra, a cada 2 anos, o triunfo do bem sobre o mal. Nas máscaras, traços da influência africana. O Rio Chagres leva a equipe ao encontro dos índios emberás. Vestidos em seus trajes, mantêm vivos os costumes dos antepassados. Os visitantes são muito bem recebidos. Logo, o cacique transmite aos visitantes as técnicas dos trabalhos manuais. Hábeis artesãos, eles extraem da natureza todo o material usado na confecção dos artesanatos. Os emberás vivem da caça e da pesca, das frutas tropicais da floresta e dividem com abundância o que têm com turistas em um almoço típico. Peças firmes e coloridas, feitas de palha e bambu, animais esculpidos. Vendem tudo o que produzem, souvenirs para não se esquecer do Panamá.
fim, a América do Sul. O primeiro país a ser tocado pelos expedicionários foi a Colômbia. A entrada é por Cartagena de Índia. Cidade com um dos mais importantes portos do Caribe. O charme de Cartagena está nos ares da história. O bairro antigo é cercado por uma muralha de 8 quilômetros. Construída na época da colonização para espantar inimigos interessados no rico comércio local. Do alto da muralha se vê o mar do Caribe de um lado. Do outro, o bairro histórico e suas casinhas coloridas, de arquitetura espanhola, com varandas repletas de flores. Uma curiosidade, na Colômbia, a telefonia celular é muito barata. O minuto custa cerca de 20 centavos de real. A população trocou os poucos orelhões por postos autônomos. Caminhar pelas ruas dessa cidade é um desafio gastronômico. Carrinhos com comida dão destaque a linguiças, carnes e as panquecas de banana frita. As arepas são muito consumidas. À base de milho branco, os recheios são variados, do abacate, carnes e ao feijão. Saludo, Brasil, aqui em Cartagena. A expedição segue para a agitada cidade de Medellín, capital da Antioquia, que fica em um vale, sobre as montanhas centrais da Cordilheira dos Andes, que permanecem verdes durante todo o ano. A gentileza dos colombianos supera a má reputação do país causada pelos cartéis de drogas. Poucos sabem, mas a Colômbia é um dos mais interessantes países das Américas. Medellín é uma cidade moderna, segunda maior do país depois de Bogotá. Vitrine da rica cultura colombiana, a antiga sede do governo da Antioquia, abriga o Palácio da Cultura. Ao ar livre, uma galeria de arte. Na praça, as esculturas em bronze, com contornos generosos, do mundialmente famoso artista plástico Fernando Botero. O aquário municipal abriga mais de 400 espécies marinhas dos ecossistemas colombianos. Cerca de 2 milhões de pessoas vivem em Medellín. Primeiro teleférico no mundo, usado como transporte público, o Metrocable transporta a população de Medellín, que vive nos morros, para o centro da cidade. Por vagão, 8 pessoas fazem o trajeto com vista 360 graus panorâmica. Uma boa opção também para turismo. A Colômbia ferve em diversidade musical. A dança é parte importante da identidade cultural colombiana. A equipe cruzou a Colômbia sem descanso. De volta à estrada, a expedição segue pela rodovia Pan-Americana em direção ao Equador. Dirigir pela Cordilheira dos Andes é desafiador. Curvas acentuadas, subidas e descidas íngremes. Nesse trajeto da viagem, o carro elétrico teve a menor e a maior autonomia por carga de toda a viagem. É noite quando a expedição chega ao Equador, o 10º país da viagem. Na manhã seguinte, já no centro de Quito, o Palio Elétrico visita o Marco Zero. A equipe está na metade do mundo. A linha do Equador separa os hemisférios sul e norte. A vila turística, no estilo colonial, reserva o artesanato local. Lembranças do centro do mundo. São Francisco de Quito,
cresceu ao redor do Monumento da Divisão. Tombado pela Unesco e reconhecido como a mais preservada entre as cidades latino-americanas. Prédios imponentes, no estilo colonial, encantam os visitantes. Desde o Palácio do Governo a igrejas, como a Basílica do Voto Nacional, vista de qualquer ponto da cidade. Mais de 1.800.000 pessoas vivem em Quito, situada em um vale estreito na Cordilheira dos Andes. Quito é cheia de tortuosas ladeiras. A cidade fica a mais de 2.000 metros acima do nível do mar. Já na estrada, plantações. A agricultura é a base da economia equatoriana. O plantio ocorre nas encostas, onde a terra é mais cultivável. Prática que também gera belas formas. Nesse trecho da estrada, é primordial dirigir com atenção redobrada. A pista estreita fica à beira de um grande desfiladeiro. O carro enfrenta com desenvoltura os quilômetros na terra. Curvas sinuosas desenham o caminho. Na imensidão da cordilheira, o veículo quase some. Na despedida do Equador, a bela visão do imponente vulcão Chimborazo, pico mais alto dos Andes equatoriais. A mudança das verdejantes montanhas equatorianas para a planície desértica anuncia a chegada ao Peru. O clima seco predomina. Mesmo ao lado do Pacífico, as ondas trazem do mar ventos frios. O contraste da cor do mar com as montanhas secas cria uma paisagem encantadora. Seguindo pela estrada, outra surpresa. Campos verdes cultivados se destacam entre morros sem vegetação. Nas dunas ou no asfalto, o carro elétrico apresenta sempre o mesmo desempenho, sem falhas. O silêncio absoluto guarda um dos grandes mistérios da humanidade. As linhas de Nazca, há mais de 1.500 anos, revelam desenhos gigantescos de animais e pessoas. Descoberto em 1939, há teorias de que o campo desenhado serviria de orientação para possíveis pousos extraterrestres. Outra vertente diz que os índios primitivos criaram as figuras para serem vistos por seus deuses no céu. A cultura da civilização Nazca segue sendo estudada para se descobrir a razão dos geoglifos. Artesãos reproduzem os desenhos de Nazca. Souvenirs representando as linhas que no solo chegam a mais de 200 metros de extensão. E ainda o belo pôr do sol. Despedida impressionante de Nazca. Cruzar o deserto reserva bons momentos, como a mágica cortina de areia, fina como talco, levada por ventos de até 70 km por hora. A estrada conduz a equipe para Arequipa. Aqui, a missão do carro elétrico é ser submetido ao trânsito caótico. Tarefa superada com tranquilidade. O melhor é admirar as figuras esculpidas em rocha vulcânica branca que enfeitam várias fachadas. Roupas, cores e rostos, traços marcantes da descendência inca, povo simples e receptivo. Ponto de encontro da população local, a Praça das Armas marca o centro da cidade. Espaço para manifestações políticas ou uma parada no dia para alimentar os pombos. O músico solitário toca ritmos da cultura peruana. É hora de seguir adiante. A expedição Zero Emissão chega ao Chile e segue para a cidade de Arica. O porto de Arica é a primeira parada. O tradicional mercado de peixes frescos e mariscos movimenta a cidade todas as manhãs. À beira-mar, é comum ver pelicanos e outras aves pescando, e até mesmo lobos marinhos. Arica pertencia ao Peru. Após a Guerra do Pacífico,
em 1883, tornou-se território chileno. Rica em história, a antiga aduana agora se tornou a Casa da Cultura. A velha locomotiva a vapor, da remota época da extração de prata do altiplano andino. Os morros de Arica preservam relíquias de uma civilização. Nessas terras foram encontradas as múmias mais antigas do mundo. No Museu São Miguel de Azapa estão as múmias negras de Chinchorro. Exames de carbono 14 datam os corpos em 9 mil anos, enquanto as egípcias têm cerca de 7 mil anos. A cor escura é resultado da massa de manganês usada para modelar o corpo. Embalsamados como estátuas, os chinchorros preenchiam os mortos com madeira e corda. Foram distintos processos de mumificação que variaram um pouco ao tempo, mas as mais tradicionais eram múmias onde os indivíduos eram, uma vez mortos, eles eram secados, se retirava seus órgãos internos e eram substituídos boa parte do seu tecido, dos músculos, tecido muscular e da parte interna, com galhos, com palha, etc. E tudo isso era recoberto com máscaras de barro, que então representava a pessoa. E acredita-se hoje, na verdade, que eram pessoas que eram mantidas expostas, que elas não eram enterradas de volta, e que sim eram retiradas do solo e eram levadas em dias rituais, em dias festivos, acompanhando a comunidade dos vivos. A equipe transcorre o deserto do Atacama, região mais árida do mundo, e segue para São Pedro de Atacama. Em São Pedro, a maioria das casas não tem telhado, contando apenas com uma cobertura, formando uma pequena e bela cidade. A calmaria típica de uma vila interiorana é rompida pela música folclórica. A banda cruza ruas animando os turistas. O vilarejo abrigou uma civilização por mais de 10 mil anos. Através das peças em cerâmicas e ferramentas de caça, o Museu Arqueológico conta a evolução do povo atacamenho. A cultura de São Pedro de Atacama é marcada por um grande desenvolvimento de peças de distintas naturezas, né? Cerâmicas, instrumentos de pedra, objetos rituais, e é uma cultura que se caracteriza por estar marcada numa rede de intercâmbio andina, né? Na verdade, toda essa região dos Andes sempre se formou dentro de uma rede de intercâmbio, uma rede comercial que unia aqui os oásis do Atacama com o noroeste da Argentina, com o sul da Bolívia e com a costa chilena. E o que você vê, então, é que o São Pedro de Atacama e os oásis aqui eram uma das poucas áreas verdes que existiam e que conectavam toda essa região e que permitiam, então, essas grandes caravanas comerciais um lugar de descanso, né? Um lugar de retiro, de descanso e de troca de objetos. O que atrai turistas de todo o mundo a esta parte do Atacama é o que cerca a cidade de São Pedro. Como o Vale da Lua, nesse terreno, o veículo elétrico se mistura com os picos sinuosos. Os ventos, o sol e o tempo moldam essas montanhas, formas que mudam com os séculos. Na imensidão do vale, o silêncio, quase não há vida. A mais de 4 mil metros acima do nível do mar, colunas de vapor saem do chão. O espetáculo começa cedo pela manhã. Os raios do sol dão vida aos geysers del Tatio. Nesse campo geotérmico, as colunas emergem com força e alcançam até 8 metros de altura. A água em torno de 80 graus Celsius evapora na temperatura ambiente e se confunde com as nuvens no céu. Mesmo no frio intenso, turistas relaxam em piscinas termais naturais. A água chega a pouco mais de 30 graus. Os picos nevados das imensas montanhas cercam esse reduto natural.
Mais ao sul do Chile, uma vegetação que se mistura ao sal do deserto do Atacama. Pequenos arbustos que alimentam animais, como as lhamas, alpacas e vicunhas, resistem ao clima seco da região. O vilarejo de Machuca parece esquecido no tempo. O local foi abandonado e poucas famílias povoam as casas feitas de barro, técnica rudimentar que contrasta com a tecnologia da energia solar. Cada vez mais perto da Argentina, o tórrido deserto migra gradativamente para o branco da neve. O carro elétrico supera a pista molhada e o frio de 17 graus negativos, percorrendo dezenas de quilômetros de retas e curvas cercadas pelo gelo. O sol ressurge atrás das montanhas geladas. O dia amanhece na Argentina, enchendo os olhos com paisagens deslumbrantes. Mesmo na reta final, a viagem ainda surpreende e emociona os integrantes. 12 mil hectares de imensidão branca. O carro elétrico e o veículo de suporte da expedição deslizam sob o deserto de sal no noroeste argentino. Há milhões de anos, essa área era o fundo do Oceano Pacífico. Blocos são extraídos manualmente. O sal é usado desde o consumo humano à indústria farmacêutica. Mas o horizonte de sal é também fonte abundante de lítio, metal alcalino, excelente para armazenamento de eletricidade, componente primordial para carros elétricos. A paisagem ganha vida aos pés das montanhas Sete Cores. Diferentes nuances que emolduram o povoado de Purmamarca. Aldeia de origem pré-hispânica, sua gente preserva nos traços e na arte a raiz inca. A cidade cresceu ao redor da praça, cercada pela feira de artesanato, considerada uma das maiores do país. Junto à igreja, uma árvore com caule grosso e copa generosa se impõe, com idade estimada, em mais de 600 anos. O sol tenta mascarar o frio. Enquanto o carro elétrico deixa o vilarejo rumo a um dos destinos mais famosos da Argentina. Salta a Linda recebe a expedição em clima de festa. É o tradicional concurso anual de saltenha. Mãos ágeis dão forma à iguaria, consumida assada ou frita. Ganha o troféu e o prestígio a saltenha mais saborosa, tipo de pastel de origem boliviana que ganhou fama em Salta. O público ávido a experimenta com recheios à base de carne ou frango. Consumida bem quente, ajuda a esquentar o corpo. Cidade de gente cordial, Salta também é marcada pela cultura musical. Nas apresentações ao ar livre, o público aprecia desde o som instrumental da flauta até o ritmo chacareira. Música que invade as casas noturnas, animadas por danças folclóricas e comidas típicas. A tradição permanece também no artesanato. Linhas cruzam com rapidez e deslizam nas mãos do artesão, criando tapetes e outras peças. Povo de fé celebram a Pachamama, divindade agrícola símbolo da terra e da fertilidade. Na cerimônia, devolvem para a terra o que foi extraído no ano, ritual de agradecimento e pedido de proteção. O turista é convidado a participar da devoção. A história é viva nas ruas de Salta. A Basílica e o Convento de São Francisco, construídos em 1882, colorem a vista. E no museu local, as múmias de crianças incas, congeladas há aproximadamente 500 anos. Os últimos quilômetros argentinos
leva a expedição zero emissão para o penúltimo país da viagem. A equipe chega ao Paraguai. Situada às margens do rio, com o mesmo nome do país, está a capital, Assunção. A Casa Rosada abriga a Câmara Legislativa. O Palácio dos Lopes, em reforma, se prepara para celebrar 200 anos de independência. O Paraguai também é rico em artesanato. Parte da população, como os índios Guarani, sobrevive da venda do artesanato. Os expedicionários percorreram lugares com séculos de histórias. Paisagens deslumbrantes ao longo dos mais de 20 mil quilômetros rodados. E assim, depois de atravessar as Américas, vivendo a cultura de cada povo, a equipe chega ao Brasil. O Fiat Palio elétrico comprovou sua robustez e confiabilidade, completando todo o percurso sem apresentar nenhum defeito. O zero emissão comprovou que é possível cuidar do meio ambiente ao mesmo tempo em que se pode desfrutar as maravilhas da natureza e da criação humana. Thank you.